Oi gente, bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Se você é novo por aqui e você ainda não me conhece, eu sou a Jana. Na videoaula de hoje eu trouxe uma ideia bem legal em homenagem ao Dia dos Namorados, tá? Eu vou ensinar vocês a fazerem esse cestinho, essa xícara, esse potinho, enfim, como vocês quiserem nomear. E eu vou ensinar todo o passo a passo, vou mostrar todo o passo a passo de como montar, de ideias para você fazer essa decoração. Então se você quer aprender como é que faz, continua assistindo esse vídeo. Não esquece de se inscrever no canal também, tá? Então vamos lá, o tutorial de hoje. Então gente, para a gente dar continuidade para fazer a nossa xícara, o nosso cestinho, enfim, como vocês quiserem nomear. Você primeiro vai precisar fazer essa base aqui, tá? Vou deixar aqui em cima passando um card. Você é só clicar nesse cardzinho aí que tem um link para você assistir o vídeo onde eu ensino a fazer essa base aqui de forma bem perfeita. Eu terminei essa base aqui em 5 pontos baixos e um aumento. Então, são 5 pontos baixos e um aumento e assim sucessivamente. Enfim, para quem já sabe crochê, já tem prática, vai entender o que é que eu quero dizer. Se você está iniciando, assiste esse primeiro vídeo onde eu mostro detalhadamente como você fazer uma base sem imperfeições para ela ficar bem circular mesmo, tá? Então, vamos lá dar continuidade. Para fazer essa peça, eu usei esse fio de malha aqui, ó. Um fio com elasticidade, tá? Sempre eu indico aqui no canal que vocês escolham os fios com elasticidade, porque esse tipo de fio é melhor para você trabalhar. E aí, eu vou usar essa agulha também aqui, que é a número 8, tá? Para fazer essa peça também, nós vamos trabalhar com outro tipo de fio. Eu vou usar esse vermelho aqui. Se você quiser fazer ela só de uma cor, você pode. Mas eu, como é Dia dos Namorados, a temática do vídeo, eu resolvi misturar vermelho com branco. Então, depois que você fizer a sua base, tiver com a basezinha pronta, então a gente começa a trabalhar com o segundo fio. Para esse segundo fio, eu vou fazer aqui uma barra aqui, com ponto caranguejo, tá? Então, para fazer essa barrinha, a gente vai trabalhar fazendo pontos baixos aqui por toda essa lateral, ó. Pegando aqui, então venho aqui, ó, pego o fio, trago aqui para frente e faço esse primeiro ponto. Ao invés de trabalhar indo para frente, eu vou trabalhar indo para trás, porque esse ponto é o ponto caranguejo. Então, vocês vão ver como é que a gente vai fazer esse ponto. Fiz esse primeiro ponto aqui, volto aqui nesse outro ponto, trago uma laçada, fico com duas laçadinhas na agulha aqui, puxo uma por dentro dos dois pontos. Ó, vou novamente no ponto de trás, ó, pego outra laçada, fico com duas e passo por dentro das duas, ó. Esse aqui é o ponto caranguejo, tá? Ele é bem simples. É a mesma coisa se estivesse fazendo pra frente, só que a gente vai estar fazendo para trás. Então, você vai, ó, fazendo pontos baixos aqui por toda a lateral. Resolvi fazer o acabamento primeiro. Isso aqui seria, você pode deixar também para fazer no final, mas eu resolvi fazer logo no início, pra gente ter clareza do que nós estamos fazendo. Então, você continua fazendo para trás esses pontinhos. Inclusive, tá, gente, ó, essa peça aqui, ó, dá pra fazer alguma basezinha pra colocar vasinho em cima, tá, ó, vai ficar bem, bem bonitinha mesmo. Então, aí, continua fazendo ponto caranguejo. E aí, chegando aqui no finalzinho, ó, no último ponto, vou cortar o fio, tá? A ponta aqui do fio, pra fazer o acabamento. Cortei o fio aqui, puxo essa ponta, ó. Pego essa agulha aqui mais fina, tá? Uma agulhinha mais fina. E vou trazer, ó, esse fio por dentro desse outro ponto. Aqui. Pra poder fazer o acabamento. E jogo pra trás. E aí, aqui atrás, a gente faz o arremate, tanto na pontinha inicial, quanto nessa outra ponta do fio. Vai escondendo ele, passando ele por dentro. Ai, gente, deixa eu pegar outra agulha. Essa daqui é melhor. E aí, vai escondendo aqui, ó. Tá?
Pra ficar um acabamento bem bonitinho aqui por trás. Esconde, tenta esconder ele ao máximo perto dos vermelhinhos, tá, gente? Não por dentro dos pontos brancos. Então vai escondendo. Pronto, gente. Depois corta as pontinhas, ó. E vai ficar dessa forma aqui. Essa aqui é a parte de baixo, da onde a gente vai colocar a nossa xícara, tipo a bandejinha, enfim. E agora nós vamos começar a trabalhar na xícara também. Vou lá, pego o meu fio vermelho novamente. E aí eu vou aproximar aqui a câmera, porque como essa parte aqui é branca, é um pouco ruim para que vocês vejam o que é que eu vou fazer agora. Nós vamos trabalhar agora fazendo pontos baixíssimos entre um ponto e outro, tá? Não vou trabalhar no meio do ponto, é entre um ponto e outro, literalmente, tá? Então, vem aqui, ó. Passo a agulha aqui entre esse ponto e esse ponto, passo no meio deles, pego a laçadinha lá atrás, eu já tô com meu fio aqui preparado, pego a laçadinha e trago aqui pra frente. Feito isso, vou continuar trabalhando, que eu vou fazer pontos baixíssimos aqui. Aí eu pulo pra próxima abertura, que não é dentro do ponto, é entre um ponto e outro, ó. E vou lá, pego outra laçadinha para fazer o meu ponto baixíssimo, ó. Pego aqui e faço um ponto baixíssimo. Vou no próximo ponto. Pego aqui, faço mais outro ponto baixíssimo, tá, gente? E aí, a gente vai fazendo isso aqui por toda essa quarta carreirinha, ó. Uma, duas, três, quatro, tá? É na quarta carreirinha que vocês vão fazer isso. Então, a gente continua fazendo pontos baixíssimos aqui entre um ponto e outro, tá? Ó. Na quarta carreirinha, tá, gente? Não, cheguei aqui no último ponto, tá? Eu vou cortar o fio com cuidado, tá, gente? Não aperta muito esses pontos aqui pra não ficar embabado, tá? A peça de vocês não ficar assim, meio curvada. O ideal é que ela fique mais retinha, ó. Então, aí você vai cortar a ponta do fio aqui embaixo. Então, cortei aqui a ponta do fio, ó. Puxei aqui a ponta pra cima. E aí, eu venho aqui nesse primeiro ponto, pegar uma agulha mais fina também. Essa daqui é a número 3, ó, trago a laçadinha por aqui e volto também ela pra cá, simulando como se fosse outro ponto baixíssimo. Aí, ó, tá? Vai ficar dessa forma, e aí eu faço acabamento aqui atrás, desses dois pontinhos, dessas duas pontas aqui. Faço o acabamento delas, escondendo também ela por dentro dos pontos. E aí, pronto, você corta as pontinhas e nós vamos agora trabalhar para subir a nossa xícara, tá? Nessas correntinhas aqui, a gente só vai trabalhar usando uma correntinha, tá, gente? Eu vou usar a correntinha do lado de dentro, tá? A vermelha, apenas um lado da correntinha. Essa outra aqui de fora, nós não vamos trabalhar com ela. Então, ó, começar aqui com essa agulha mesmo. Passa a agulha, ó, no meio da correntinha. Pega o fio, né? Pega uma laçadinha, ó. E traz aqui pra frente, faz um primeiro ponto baixo, tá? Dessa forma aqui. E aí, você continua pegando um lado de cada correntinha e deixa essa ponta, ó, por aqui pelo meio dos pontos para você esconder ela, essa ponta inicial. Então, você faz isso, ó. Pega lá, faz pontos baixos. Não.
deixa a pontinha no meio e vai fazendo pontos baixos. Pegando apenas um lado da correntinha, tá? Ó. Pode dobrar um pouco assim para facilitar o trabalho. Pegando apenas uma das alcinhas aqui da correntinha do ponto baixíssimo. Aí você vai fazer pontos baixos aqui até chegar do outro lado. Pronto, ó, cheguei aqui nesse último ponto, pego, viro a peça, vou fazer aquele acabamento. Quem me acompanha aqui no canal já tá acostumado, ó, passo a agulha aqui no primeiro ponto e vou trazer essa laçadinha aqui pra dentro novamente. Ó. Fiz isso, volto aqui nesse primeiro ponto, nós vamos continuar trabalhando com ponto baixo centrado, tá, ó, passo a agulha no meio do ponto, diminuo um pouco essa laçada, ó. E aí, eu pego outra laçadinha e trago pra frente, deixo essa laçadinha aqui parada, a primeira, tá? Trouxe essa daqui pra frente, passo a agulha na laçadinha de trás e passo outra laçada por dentro das duas, ó. E agora, gente, nessa carreira, nós vamos trabalhar com dois pontos baixos e um aumento, tá? Comecei com um ponto baixo, vou fazer outro ponto baixo. E agora... um aumento, que são dois pontos dentro de um mesmo ponto. Fiz esse aumento, continuo fazendo pontos baixos agora. Dois pontos baixos, no caso, né? Faço o primeiro, faço o segundo, e agora mais outro aumento. E assim sucessivamente, até a gente terminar essa carreirinha. E aí, eu cheguei aqui no final da carreirinha e eu vou finalizar fazendo ponto de aumento. São dois pontos dentro de um mesmo ponto. Feito isso, faço aquele mesmo esqueminha, venho aqui no primeiro ponto, ó. Trago a laçadinha aqui pra dentro. Viro novamente. Passo a agulha aqui no meio do ponto, diminuo um pouco essa laçada. Pego outra laçada lá atrás e trago aqui pra frente. Passo a agulha na laçadinha de trás também. E faço aqui o primeiro ponto. Pronto, a partir de agora, nós vamos trabalhar apenas com pontos baixos normais, tá? Vou adiantar o vídeo e volto pra dizer quantas carreirinhas nós vamos precisar fazer pra finalizar nossa xícara, tá? Então, meninas, terminei. Tá? E no total eu fiz 7 carreirinhas só de pontos baixos normais, sem aumento, tá? No final eu fechei daquela mesma forma que eu já mostrei anteriormente, chegando no final da carreirinha, fecha e dá continuidade. E aí, cheguei aqui nesse finalzinho novamente, já coloquei, já joguei a laçadinha para a parte de dentro. E eu vou fazer um detalhe aqui pra gente fazer a última carreirinha aqui de pontos baixíssimos pra gente finalizar a nossa xícara, tá? Então, ó, joguei a laçadinha lá pra trás, tá, ó, passo a agulha aqui, trago essa laçada aqui pra parte de dentro. E aí, eu troquei, peguei essa agulha aqui, mais fina novamente, venho aqui, ó, por dentro e vou passar a agulha, ó, no meio aqui desse ponto inicial. Aí, eu pego essa laçada e jogo pra cá, por dentro desse ponto, pra gente simular como se fosse um ponto, tá, ó. Dessa forma aqui, a gente simulou como se fosse outro ponto. Feito isso, pego a minha outra agulha. Acho que eu deixei essa laçada muito grande, então eu vou diminuir um pouco, ó.
Faço o mesmo processo, pego a agulha, trago essa laçadinha aqui por dentro dos pontos. Do ponto, né, no caso. Pronto. Agora tá melhor. E aí, eu pego essa outra agulha novamente. Passo essa agulha, ó, onde tá a laçada aqui. Passo a agulha por dentro da laçadinha, que eu deixei lá. E vou, ó, diminuir um pouco aqui, puxar um pouco esse ponto. E vou trazer outra laçada aqui, com esse fio, por dentro delas duas, tá? Ó, dessa forma aqui. E aí, aqui eu vou fazer pontos baixíssimos por toda essa lateral, até a gente chegar no final novamente. Pontos baixíssimos, bem apertado, tá, gente? Esses pontos baixíssimos tem que estar pra gente fechar um pouco essa boca da nossa xícara, tá? Então, quanto mais apertado, melhor. Não. Que a gente vai dar uma fechadinha aqui pra dar o acabamento de copinho mesmo de xícara. Então, continua fazendo os pontos baixíssimos. Pronto, e aí eu cheguei aqui no finalzinho novamente, ó. Onde eu vou fazer outro ponto de baixíssimo, eu vou cortar a ponta desse fio para tentar simular também outro ponto, igual nós fizemos anteriormente. Então, corta a ponta. Cortei a ponta do fio, pego a agulha mais fina, ó. Puxo esse fio para cá. E jogo ele por aqui, ó. Puxo a ponta aqui. E aí, eu venho por aqui. Passo a agulha aqui por dentro do ponto e trago ele pra cá, ó. Simulei aqui como se fosse outro ponto baixíssimo, tá? E deixo esse fio aí pra gente pode fazer o acabamento. E aí, a gente pega essa pontinha e vai escondendo por dentro dos pontos pra fazer o acabamento. Aqui por dentro desses pontos aqui. E a nossa xícara vai ficar assim, ó. Tá? Dessa forma. Depois de esconder, né, a ponta do fio por dentro, ó. Vai ficar assim, tá, gente? E agora, nós vamos fazer a alcinha. As duas alcinhas, né, que eu quero colocar uma de cada lado. Então, vamos lá. Dá início à alça pra gente poder costurar aqui pra finalizar nossa xícara. E aí, eu vou usar o mesmo fio vermelho. Eu já fiz um aqui, vou fazer a segunda. Então, ó. Vem aqui, cruza as perninhas e vamos fazer correntinhas. Começar fazendo 17 correntinhas, tá? Fiz essas 17 correntinhas e agora eu vou voltando aqui, ó, pegando cada alcinha da corrente, ó, e fazendo pontos baixíssimos, ó. Pontos baixíssimos, tá, gente? Ó, em cada alcinha da corrente. Faz pontos baixíssimos até chegar ao final. Pronto, eu cheguei aqui no pontinho final, no nozinho. Também vou fazer outro ponto aqui dentro. Ó, faço outro ponto baixíssimo e puxo o nó. Puxo aqui essa laçada e vou cortar essa ponta do fio também. Pronto, cortei aqui a pontinha do fio, ó. Vou pegar esse fio primeiro aqui, de quando eu iniciei a carreirinha, e passo por dentro desse outro, ó. E aí, eu puxo esse fio aqui.
ficar bem presinho. Vou dar um nozinho também, igual eu fiz no outro, para ficar mais seguro. E aí eu vou usar essas pontinhas para prender essa parte de baixo também na peça. Então, venho aqui, escolho essa aqui, a parte do fechamento, a parte de trás. Então, eu vou colocar cada alcinha, uma desse lado e outra desse outro. Cuidado para não colocar pelo lado avesso, tá? Da correntinha. Vou colocar esse lado aqui para cima e esse lado aqui vai ficar para trás. Então, vem aqui, ó, imerso o local, coloco no local exato, que era aqui. Então, pego a agulha mais fina novamente, vou lá aqui embaixo, ó, bem no finalzinho mesmo, onde a gente começou a fazer os pontos baixíssimos, e vou trazer essas duas pontinhas aqui pra dentro. Com cuidado, tá? Então, puxa aqui. Vou trazer essas duas pontas. Pronto. Trouxe ela aqui. Vou dar outro nozinho pra ficar bem presa mesmo. Vai ser um pouco ruim, tá, gente? Nessa parte, ó. Que essa xícara ficou bem fechadinha. A gente dá um jeito. A gente vai ter que amassar um pouco, depois a gente conserta. Pra poder fechar. Outra dica, né? Vou deixar aqui pra vocês também, que talvez o ideal seja colocar essas alças ainda no meio, quando você ainda estiver crescendo o corpinho da xícara, tá? Pra não ter que ficar assim tão difícil. Se eu tivesse pensado nisso antes, eu teria feito desse jeito. Mas essa aqui é a minha primeira peça, a peça piloto mesmo. Então, fica aí a dica. Faça, prenda a alça na medida que tu vai fazendo, subindo o corpinho, pra não ficar tão difícil. E aí, pega as pontinhas e vai escondendo também por dentro dos fios. As duas pontas, tá? Pontinhas. Com jeitinho dá pra esconder. Vai escondendo por dentro dos pontinhos. Pena que a gente vai ter que amassar um pouco a peça, né? Mas enfim, vai escondendo aí por dentro dos pontos, tá? E aí agora eu vou prender essa parte aqui de cima. Também vou pegar a agulha de tapeceiro, vou usar essa agulha aqui. E vou pegar um pedaço do fio também. Eu venho aqui onde eu quero prender a alcinha da xícara. Ó. Eu vou fazer uma costurinha aqui. Aí você prende bem direitinho aqui. E prende novamente. Pronto, essa alça é só de enfeite, tá, gente? Não é pra pegar por aqui pela alça, até porque ela ficou bem molinha. Esse fio que eu usei, ele é fino. Então, essa alça ficou molinha. E aí, eu vou dar outro nozinho aqui, pra ela ficar mais segura. E aí, esconde novamente os pontos. Os pontos não, né? Esconde o fio por dentro dos pontos. No final, você pode dar uns dois pontinhos com linha e agulha na mão mesmo, tá? No finalzinho, conforme eu já falei várias vezes pra vocês, no finalzinho de cada trabalho, o ideal é fazer essa costurinha, dar uns dois pontinhos pra que fique mais seguro, não ter risco de que vai soltar, tá? Se você for usar outro tipo de fio, mais grosso,
pra fazer a alça, também vai ficar legal, tá? Porque esse fio aqui, ele é bem molinho mesmo. Então, ficou assim, a alça não ficou alça, fica mais pra enfeite. Pronto, terminei aqui a costura, cortei o fio, tá? E agora eu vou prender a outra alça. Então, venho aqui, olho onde é que eu quero que ela fique. Desse lado. Aqui. Aqui desse lado. E aí, eu faço aquele mesmo esqueminha. Vou lá, pego a agulha mais fina, vou lá embaixo mesmo, aqui, ó. Trago essas dois fios aqui da alça pra dentro novamente. Puxo aqui. Pronto. Dou aquele nozinho. Depois aí eu vou fazer o malabarismo pra tentar esconder as pontas dos fios, tá? Mas, ouçam essa dica. Façam essa alcinha antes, tá? Durante, quando vocês estiverem aumentando aí as paredes da peça. E aí faz a mesma coisa do outro lado. Dá um nozinho pra ficar mais seguro. Pega a agulha mais fina pra esconder os pontos. Não, no final, lembrar de fazer a costurinha, tá? Pra ficar bem mais seguro, não ter risco de soltar. Pronto, ó, terminei de fazer o acabamento. E aí, eu vou ajeitar, né, a xícara, porque como eu amassei muito, a gente vai ter que ajeitar ela, porque com fio de malha é assim, tá? Tem que fazer uns ajustes pra que ela volte a ser como era antes. E vai ficar assim, tá, gente, ó? E esse aqui vai ser o resultado da nossa xicrinha, ó. Bem romântica, tá? Se quiser, você pode fazer apenas com uma alcinha. Como foi desenvolvido isso aqui para o Dia dos Namorados, eu resolvi colocar duas alcinhas pra ficar aquela coisa de casal, né? De estar sempre junto. Enfim, e aí a gente coloca aqui o que quiser dentro. E depois que você terminar, né, seu cestinho, ó, vai ficar assim. É hora de decorar. Então, separei aqui algumas coisas para fazer a decoração, ó. Isso aqui de papel, os chocolates que eu vou colocar dentro, uns palitinhos, tá? Palitinho de dente mesmo. Eu vou colar aqui com cola quente para fazer os detalhezinhos, os enfeites. Você também pode usar fita para fazer a decoração. Enfim, gente, usem a criatividade. Só tô dando aqui alguns exemplos para vocês de o que pode ser a decoração. Enfim, aí fica aí, vocês usam a criatividade para montar o kitzinho de vocês e fazer muitas vendas ou dar de presente para alguém. Inclusive também esse cestinho aqui você vai poder usar para outra coisa também. Potinho aqui para fazer algum item decorativo para casa, enfim. Só quis trazer mesmo algumas ideias para que vocês possam se inspirar e montar o cestinho para dar de presente, para fazer muitas vendas agora, nessa época do Dia dos Namorados que está se aproximando. Bom, meninas, esse aqui é o resultado, tá? Ó, eu fiz a decoração, coloquei o chocolate, colei os coraçãozinhos no palito com cola quente, coloquei no meio, coloquei também outros recortezinhos de coração aqui embaixo para dar um charmezinho a mais, tá? E é isso, esse aqui é o resultado final do nosso cestinho do amor, vou chamar dessa forma. E aí você pode montar esses kitzinhos do jeito que você quiser, você pode também trocar o chocolate por outro tipo de doce. Enfim, isso aí fica a seu critério. Espero muito que vocês tenham gostado dessa ideia, desse tutorial, uma coisa diferente aqui no canal. Já que sempre a gente costuma falar sobre bolsas, eu resolvi trazer essa novidade. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, dar aquele joinha também para o nosso canal crescer cada vez mais. E comenta aqui embaixo, se você tiver qualquer dúvida também, deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou ter o prazer de responder. E se você quiser conferir mais dicas, mais tutoriais, me segue lá no Instagram também, onde eu posto muitas novidades. E é isso, nós nos vemos no próximo vídeo e tchau, tchau!